além da vaga olímpica, a gente vai em busca do tricampeonato da Copa do Mundo. É, acho que a competição uma das mais difíceis que a gente tem, pelo número de jogos, por jogar 11 jogos em 15 dias é muita coisa, então desgaste físico é muito grande. Mas a gente está preparado, o grupo ainda não está completo, estamos esperando o João Paulo Bravo e o Leandro Vissotto, que também vão se integrar ainda, e o Bernardo ainda não definiu os 14 que vão, mas estamos treinando forte. O pessoal que veio do PAN veio num bom ritmo, a gente que estava aqui treinou bastante pesado, contra-ataque, ataque, passe, que é um fundamento que a gente precisa bastante, então acho que a equipe está preparada para mais esse desafio aí no Japão.